Hoje eu vou fazer tour pela geladeira. Não é minha geladeira, é da minha mãe. Vamos começar, vou começar por aqui por cima. Aqui tem esse negocinho pra botar congelados. Pra botar comida, aqui eu não sei o que é. Carne aqui, né? Mais carne ali, mais carne, um sorvete aqui atrás. Mais carne. Quer dizer, e frango e peito de peru. E aqui gelo, que você roda o gelo e cai, ó. Tá vendo? Gira e cai aqui dentro. E aqui você bota água pra congelar o gelo. E é só isso que tem aqui na geladeira. Na parte de cima. Na parte de baixo, extra frios, que deixa muito frio. Tem uma sopinha e um refrigerante. Daqueles que é tipo um vinho que as crianças podem beber, mas é um refrigerante. Aqui não tem nada. Aqui tem um pedaço de pizza e feijão. Feijão, sucos do Brasil, né? Arroz. A sobremesa de hoje, eu não comi nada ainda. Farofa, mais doce de calda, um refrigerante Coca-Cola. E aqui o suco de laranja. Agora aqui na porta tem canela, um potinho que era pra mim quando eu ia no médico fazer minhas necessidades, que tem que ficar frio. Ketchup e molho de tomate. Cereja, ketchup. E aqui, creme de leite leve. Uma cola. E aqui temperos. Ui, que susto. Feijão, salada, refrigerante, queijo. Aqui embaixo pizzas, requeijão, alface e água. E aqui vegetal e uma fruta que é o tomate. E aqui em cima é a fruteira, mas minha mãe bota só, como mesmo que se chama? Coisas pra gordura, pra temperar. Ovos aqui e mais temperos. Olha, ó. E aqui água, vinho, azeite de maçã e olívia e temperos. E é só isso. E agora eu vou mostrar na frente. Tem esse paninho de fruta, um vasinho e um negócio pra cerveja. Aqui como funciona a energia, aqui a marca e aqui a temperatura, onde marca a temperatura. Tá em 12 na temperatura. Vou mostrar um pouco melhor. Aqui tem carne, peito de peru, mais carne, mais carne, mais carne, um sorvete, hambúrguer, peito de peru e frango, carne. E aqui pra botar o gelo, aqui bota água, aqui ó, aqui ó. Aí você gira aqui. Aí ó, caiu o gelo. Aí é só isso. E aqui é uma carne. E aqui veio da América. E aqui diz Fruits Free, é da América. Aqui ó, funções. E aqui timer. E aqui iniciar cancelamento. E aqui, se você apertar,
ninguém mais abre a geladeira. E aqui o que pode botar, como refrigerante de 2 litros, cerveja 12 latas, gelo pronto, congela carne, olha, todas as funções. E tem mais ainda, piloto automático, ó, o piloto automático. E assim, minha geladeira. Olha, ó. Muito bonita, da América. Agora, tchau e até os próximos vídeos. Então, tchau e até os próximos vídeos. Desculpa o cabelo.